irmãos, com a paz do Senhor Jesus, amém? Abra sua Bíblia no Evangelho escrito por Lucas, capítulo de número 5, e o versículo é o de número 11. Quero agradecer a Deus pela oportunidade, também ao pastor Alexandre, que tem nos dado, os meus amigos que aqui estão, Pedro, Lucas, com a sua esposa Mariana. Trago aqui também uma saudação do meu pastor presidente, pastor Luiz Ricardo, e que Deus possa abençoar cada um dos irmãos. Já me sinto em casa aqui, irmãos. Se eu não chegar lá em Guararapes, é porque já estou morando aqui em Coatá. Uma benção. Lucas capítulo 5, versículo 11 diz assim: e arrastando eles os barcos sobre a praia, deixando tudo, os seguiram. E você diz? Pode tomar o seu assento. Quero compartilhar rapidamente com os irmãos uma palavra em que Deus colocou no meu coração para aprendermos um pouco essa noite com os discípulos acerca da resposta do chamado em que Deus tem para cada um de nós. O escritor Lucas, os irmãos aqui bem sabem, era médico e ele chama muito a atenção em seu evangelho, porque Lucas, devido à sua função, ele trata mais a fundo e ele especifica melhor do que os outros evangelistas acerca dos milagres e as curas em que Jesus fez. E Lucas, é interessante a narrativa de Lucas, porque em seu início, no início do seu livro, ele começa dando alguns detalhes mais específicos acerca da infância e do nascimento de Jesus Cristo. E algo que me chama muito a atenção se encontra no capítulo 1, versículo 5, que Lucas escreve dizendo: naqueles dias, ou melhor, nos dias de Herodes, rei da Judéia. Quando eu li esse versículo, algo me chamou a atenção, porque a princípio parece ser algo muito simples, até porque era costume, era tradição, ao se escrever algum tratado ou alguma carta, algo de importante, era necessário escrever, ou eles escreviam, o nome do rei em que governava para poder datar melhor a época, para poder especificar o tempo em que se estava vivendo. E aqui Lucas diz: nos dias de Herodes, rei da Judéia. Como eu já disse, a princípio nada demais, apenas um registro histórico. Mas olhando à luz da Bíblia Sagrada, eu compreendi algo profundo e espiritual nesta passagem. Porque olhando para Herodes, nós vamos entender que Herodes era de origem edomita. Os edomitas vinham da casa de Esaú. Esaú, como os irmãos sabem, era filho de Isaac, irmão de Jacó. E Herodes era rei da Judéia, da casa de Esaú. Porém, existia um problema, porque em Gênesis 25, a Bíblia vai dizer que a promessa de Deus estava sobre a vida de Jacó, e não sobre a vida de Esaú. E como se não bastasse também, olhando para a Bíblia Sagrada, nós vamos ver que a casa de Esaú foi amaldiçoada por Deus. E o povo da nação de Esaú era conhecido como inimigos de Deus. E eu te mostro na Bíblia, em Hebreus capítulo 12, versículo 16. O escritor escreve dizendo: para que não haja entre vós nenhum impuro ou profano, assim como foi Esaú, que por um prato de lentilhas vendeu a sua primogenitura, e ainda que ele tenha chorado e se arrependido amargamente, ele não encontrou arrependimento. A Bíblia ainda diz no livro do profeta Malaquias, capítulo 1, Deus dizendo que amou a Jacó e aborreceu a Esaú, e Deus havia entregue a casa de Esaú aos chacais do deserto, e ainda que Esaú viesse a reconstruir, Deus iria e novamente o destruiria. Esaú, então, é conhecido como inimigo de Deus, o povo que era inimigo de Deus. E Lucas diz que Herodes era rei da Judéia. Herodes, o inimigo de Deus, agora estava governando o povo de Deus. Como se não bastasse, enquanto Herodes reinava na Judéia, também colocava por terra uma promessa em que Deus havia feito. Gênesis capítulo 49, versículo 10, Jacó olha para Judá e diz: Judá, o
cetro não apartará de ti, não faltará legislador em tua casa, até que venha Siló, que significa aquele em quem pertence o domínio. 2 Reis capítulo 2, versículo 45, Deus faz um concerto com Davi e diz: Davi, não faltará rei dentro da tua casa. E os reis de Israel virão da tua família. Jeremias capítulo 33, versículo 17. O profeta ainda diz: não faltará rei da casa de Davi. Ou seja, mas agora quem governava era Herodes, que era da casa de Esaú. Imagina a situação em que o povo não se encontrava. Já não tinha mais esperança, não tinha perspectiva nenhuma, porque as promessas de Deus, eles não conseguiam visualizar, eles não conseguiam enxergar o cuidado de Deus para com eles. E aqui então eu imagino que Satanás começou a fazer festa, porque ele dizia: agora assumimos o controle de tudo, agora eu quero ver aonde está o Deus desse povo, agora eu quero ver aonde está a promessa em que Deus fez para esse povo. Mas como eu já disse, quando alguém escreve alguma carta ou algum tratado e se refere ao nome do rei, é porque algo de importante ele vai falar. E aqui Lucas escreve dizendo: nos dias de Herodes. Mas que coisa importante que Lucas queria falar aqui! O que Lucas ia dizer é que nos dias de Herodes, enquanto Satanás estava fazendo festa, enquanto o povo não tinha mais esperança, é nos dias de Herodes, quando parece que as promessas de Deus estão distantes, é aí que Deus visitou, lá na Galileia, na cidadezinha de Nazaré, uma mulher por nome de Maria, e disse: ei mulher, no teu ventre vai nascer o Filho de Deus. Aqui estava se cumprindo aquilo que Isaías escreveu no capítulo 9 de seu livro: povo que estava em trevas, agora viu uma luz; aqueles que não tinha mais esperança, agora viu uma luz, porque um menino se nasceu, um filho se nos deu, e o principado está sobre os seus ombros. Mesmo quando Satanás achava que estava destruindo as promessas de Deus, ele estava conduzindo o povo em rumo à promessa que Deus tinha para a vida dele. Vê se pode. Satanás agora dizendo: eu quero ver onde está o Deus desse povo aí. Promessa? Eu quero ver acreditar em promessa agora. Eu quero ver ter esperança nas promessas de Deus agora. Eu não sei como você chegou aqui nessa noite. Eu não sei, meu companheiro de ministério, como se encontra a sua vida ministerial neste momento. Às vezes Satanás se levanta e começa a dizer que não vai dar certo, que a promessa de Deus não vai dar certo, que as promessas de Deus não vão se cumprir. E às vezes a gente acaba até acreditando. Mas só que a minha Bíblia, ela me diz o contrário. A minha Bíblia diz que nos dias em que Satanás estava fazendo festa, foi nesses dias em que Deus visitou o seu povo. Eu não sei o que Satanás tem feito contra a tua vida, eu não sei qual tem sido o levante dele na tua vida, mas eu sei que em Isaías capítulo 54 está escrito que toda ferramenta preparada contra ti não vai prosperar. Romanos capítulo 8, versículo 28, a Bíblia diz que todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus. Não tem Satanás, não tem inferno, não tem capeta que consegue parar as promessas que Deus tem para a tua vida. Pode o inferno inteiro se levantar contra a tua vida, pode o inferno inteiro se levantar contra a tua casa, mas a tua casa tem promessa, a tua vida tem promessa, você tem promessa. Então glorifique e exalte a esse Deus nesta noite. O Deus que cumpre promessas. E Lucas então vai dizer sobre o nascimento e a infância de Jesus. Ele vai registrar aqui também o batismo de Jesus por João Batista. Porque, como já havia sido anunciado pelos profetas, era necessário vir alguém para preparar o caminho. Isaías capítulo 40 e Malaquias capítulo 4 vão dizer que Deus enviaria alguém para preparar o caminho para o Salvador. E aqui eu já quero levar para a narrativa de João.
João capítulo 1, a Bíblia vai dizer que João dá testemunho de Jesus. João Batista, após batizar a Jesus, dá testemunho de Jesus, dizendo: eis aí o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. E no versículo 37, a Bíblia vai dizer que dois discípulos de João Batista deixaram João Batista e foram seguir a Jesus. Esses dois discípulos, um era por nome de André, e o outro era o próprio João, o apóstolo João. André tinha um irmão por nome de Simão, e quando André fica sabendo que aquele é o Messias, ele corre para a tua casa. Quando chega na casa dele, ele diz: Simão, encontramos o Messias, encontramos o Salvador. A Bíblia vai dizer que eles deixam tudo para seguir a Jesus. Mas só que no capítulo 5 de Lucas, a Bíblia vai dizer que Jesus estava pregando na beira da praia, e Pedro estava lavando as redes. Pedro tinha deixado tudo para seguir a Jesus, mas agora ele estava lavando as redes. Aqui eu entendo que Pedro, assim como João, foram seguir a Jesus, mas por algum motivo eles retrocederam. Por algum motivo eles voltaram atrás. E a Bíblia vai dizer que eles estavam lavando as redes, porque pescaram a noite toda e não pegaram nada. Eu imagino Pedro deixando a sua casa para seguir a Jesus e disse: não, vamos seguir esse Jesus aí porque ele é o Messias. E quando estava seguindo a Jesus, eles pensavam: nossa, pescar é tão gostoso, pescar é tão bom, acho melhor voltar a pescar. E quando eles foram pescar, a Bíblia diz que pescaram a noite inteira e não pegaram nada. O que isso quer dizer? Quer dizer que um dia eles abriram mão de tudo para seguir a Jesus, mas no meio do caminho eles voltaram atrás. Aí eles disseram: mas pescar é com a gente mesmo. Não tem pescador melhor do que eu nessa região. Não tem ninguém para pescar melhor do que eu. Eu vou voltar a pescar e ganhar muito dinheiro com a pescaria. Mas pescou uma noite inteira e não pegou nada. No outro dia voltou a pescar também e não pegou nada. Aí ele pensava: meu Deus, mas está tudo dando errado. É porque a Bíblia diz que aquele que lança a mão no arado e volta para trás não é digno do reino dos céus. Meu irmão, se você colocou a mão no arado, se você disse: Deus, eis-me aqui, não adianta querer voltar atrás. Você pode até querer se esconder, pode até querer fugir, mas só que quando Jesus Cristo aparecer, ele vai em direção ao seu barco. Não adianta querer fugir dos olhos de Deus, não adianta querer fugir das promessas de Deus. Já percebeu que quando você volta atrás, quando você diz: Deus, eu não vou, tudo começa a dar errado. Nada vai dar certo, nada vai para frente, tudo dá errado. Talvez eu esteja pregando para pessoas que por algum motivo desanimou e as coisas começaram a dar errado para você. Talvez você disse: meu Deus, eu não quero mais, é muito difícil. Essa caminhada é muito difícil, eu não quero mais. Ei, fica tranquilo, porque Jesus está vindo na beira da praia. E a Bíblia diz que enquanto Jesus ia, ele foi se aproximando do barco de Pedro. Talvez ele olhava para Pedro e pensava com ele: mas esse aí estava me seguindo, agora voltou atrás. Mas vai ser agora que eu vou pegar ele. Ei, Pedro, me empresta o seu barco, porque agora eu vou pregar de cima dele. Me empresta o seu barco, porque agora vai servir de altar. Me empresta o teu barco, porque eu tenho algo contigo e não abro mão da tua vida. Me empresta o teu barco, que é com você que eu tenho grandes coisas nessa terra. A Bíblia vai dizer que Jesus então pregou ali. Teve o milagre da pesca maravilhosa, não quero me atentar a isso. E Jesus olhou para eles e disse: ei, agora eu tenho uma proposta. Deixa tudo, que agora eu vou fazer de vocês pescadores de homens. A Bíblia vai dizer que eles pegaram seus barcos, colocaram sobre a praia, deixaram tudo e o seguiu. Aqui eu quero falar ao menos de três lições que eu aprendi com isso. A primeira lição: deixaram os barcos sobre a praia. Quando você, eu não sei se aqui tem pescador, se alguém que anda de barco aqui, mas quando o pescador que tinha isso por profissão
terminava o dia, ele lavava as redes e deixava o barco na beira da praia, porque no outro dia ele ia usar novamente. Mas a Bíblia diz que eles trouxeram o barco sobre a praia. Sobre a praia, barco não anda em terra, barco não anda na areia. Aqueles estavam dizendo: agora não vou precisar mais desse barco. Agora eu não vou usar mais esse barco. Aquele estava mostrando a dependência e a confiança na chamada em que Jesus Cristo tinha para a vida deles. Porque da primeira vez, eles foram, mas deixaram o barco sobre as águas. E quando a situação ficou difícil, eles voltaram correndo para pescar. Mas agora eles disseram: não, eu vou deixar o barco é sobre a praia, porque agora não vou precisar mais de você. Pode a situação apertar, pode a coisa ficar difícil, mas você eu não uso mais, de você eu não dependo mais, de você eu não preciso mais. Ei, é necessário confiarmos e dependermos de Deus. Às vezes nós dizemos a Deus: Deus, eis-me aqui, me use para coisas grandes, eu quero ser um vaso em suas mãos, mas nós não nos desprendemos das coisas deste mundo, nós não deixamos para trás as coisas deste mundo. Ei, meu irmão, é tempo de confiar em Deus. Eu não sei qual é o barco que tem impedido você de viver as promessas de Deus para a tua vida, mas é tempo de arrastar os barcos sobre a praia, porque grande é o projeto que Deus tem na tua vida. É necessário deixar o barco sobre a praia. É confiar em Deus, é acreditar nas promessas que Deus tem para as nossas vidas. A segunda lição em que eu aprendo é que a Bíblia diz que eles deixaram tudo. Aqui fala de renúncia. Deixaram tudo para viver as coisas que Deus tem prometido para nós. É necessário renunciarmos a nós mesmos. É necessário abrir mão de quem nós somos. 2 Coríntios capítulo 5, o apóstolo Paulo escreve dizendo: ei, porque agora é necessário que nós não vivamos para nós mesmos, mas que nós vivamos para aquele que morreu por nós, mas ressuscitou. É necessário morrermos todos os dias. É necessário todos os dias dizer: meu Deus, eu não quero viver para mim mesmo, eu não quero viver por mim mesmo, mas eu quero viver aquilo que tu tem para minha vida. Eu quero viver os teus sonhos, eu quero viver as tuas promessas. Mortifico o meu eu todos os dias para que as promessas de Deus se cumpram sobre a minha vida. E olha só que maravilhoso que é essa renúncia. O apóstolo Pedro foi o único corajoso de perguntar para Jesus qual é a recompensa disso tudo. Mateus capítulo 19, versículo 27, ele diz: mestre, nós deixamos tudo para te seguir, o que nós vamos receber? Jesus olhou para Pedro e disse: Pedro, aqueles que deixaram sua família, deixaram seu trabalho, deixaram tudo para trás, pode ter certeza que vão receber 100 vezes mais. Não é em dobro, não é o triplo, não é o quádruplo, não é o quíntuplo, não é 10 vezes, não é 20 vezes, nem 50 vezes, mas 50 vezes mais. E digo uma coisa: ainda vão herdar a vida eterna. Então vale a pena renunciarmos o nosso eu todos os dias, vale a pena deixar para trás a nossa vontade, vale a pena deixar para trás a nossa vontade, o nosso querer, para viver as promessas que Deus tem para a nossa vida. Vale a pena. E já para finalizar, a terceira lição que eu aprendo é que eles o seguiram. Meu irmão, meu pai é um homem apaixonado por Fórmula 1. Se tem alguém aqui que assiste, você vai ver que todo mundo persegue o primeiro, porque todo mundo quer chegar em primeiro. Não tem como seguir quem está atrás, só se segue quem está na frente. E a Bíblia vai dizer que eles seguiram a Jesus. Isso significa que quem estava na frente, quem estava no controle da situação, não era Pedro, que era o mais para frente. Quem estava no controle da situação não era João, o discípulo amado. Quem estava no controle da situação não era André. Quem estava no controle da situação não era Mateus. Mas quem estava no controle era Jesus de Nazaré. E se Jesus está na tua frente, pode descansar o teu coração. Pode se levantar.
levantar quem for e o que for, mas quem está na frente é Ele, quem está na frente é Ele, quem está na frente é Ele, e Ele protegerá e guardará os teus caminhos. Quem está na frente é Ele. E só para fechar, o mestre se encarregava pelo discípulo que chamava. Se alguma coisa desse errado, o mestre se responsabilizaria. Então, se alguma coisa desse errado, pode ficar tranquilo, porque quem estava na frente resolvia. Se viesse o problema, alguma coisa desse errado, pode ficar tranquilo, porque quem estava na frente resolvia o problema. RF Produções. Filmagem em DVD, congresso, eventos, clipes musicais. Grave agora mesmo seu DVD com mensagens que vai impactar as nações. RF Produções. Fone 0 operadora 14 99145 9468. RF Produções.